Ah, é? Vamos de teste, rapaziada. Pou. Tu é a prova de fogo, irmão? Eu, hein? Salve, gurizada! Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo que eu venho trazendo aqui pro canal. E hoje eles trago mais um episódio do nosso Warframe de A a Z, guia revitalizado, atualizado da Ember, que ela foi recentemente um pouco modificada. Ela teve leves mudanças que melhoraram a sua gameplay, principalmente o seu consumo de energia e o dano de suas habilidades foram um pouco melhorados. Então a gente vai estar abordando esse Warframe de novo. Lembrando que, sendo uma build de AZ, a gente não está usando cristal e também não vamos usar muita coisa externa. O máximo que a gente vai estar usando é uma arma junto com a Ember, porque eu vou explicar para vocês mais ou menos a minha ideia sobre isso, que a gente vai estar usando uma arma, mas não é uma arma específica, é mais um conceito total. E a gente vai falar sobre todas as suas habilidades. Vou passar pela build que eu estou usando e, é claro, gameplay no percurso de aço. Lembrando que, se você gostar do vídeo, não esquece de deixar um like, se inscreva no canal e compartilhe com os amigos para ajudar a nossa comunidade a crescer. E vamos começar. Rapaziada, começando pelas habilidades da Ember, deixa eu só tirar esse patch aqui, porque senão vai ficar aparecendo o buffzinho ali. Pode acabar gerando confusão. A primeira habilidade da Ember, você vai tacar literalmente uma bolinha de fogo que vai incendiar os inimigos e dar dano de ígneo. Além de que, é claro, você vai estar ajudando a estacar a sua passiva e também aumenta a bateria da 2 dela, que a gente vai explicar já já, tá? Essa bolinha de fogo também tem uma janela de combo, então se você atacar ela consecutivamente, você vai ver que o dano dela vai sendo bem ampliado, tá? E quando você tá com a Immolation ativa, que é a 2, que a gente vai explicar já já, essa janela de combo pode ser um pouco melhor aproveitada. Então, é uma habilidadezinha aí pra você estar tá espalhando o ígneo e dando um daninho nos bichos. Pessoal, já a habilidade 2 da Ember, quando você conjura, você vai ficar coberto por uma armadura ígnea, que vai te proteger de dano. Você começa com uma bateria ígnea, que você vai ter 50% dessa redução de dano, tá? Deixa eu só puxar um pouco a minha webcam um pouco mais para cima, para vocês verem a bateria direito. E para aumentar o nível dessa bateria e você ganhar mais redução de dano, você pode usar as habilidades 1 e a habilidade 4, que quanto mais você causar dano nos inimigos, quanto mais você apertar o botão dessas habilidades, mais você vai superaquecer a Ember. E quando você superaquece ela, essa habilidade vai escalando. Quando você atinge 90% de redução de dano, que é o máximo que você consegue atingir, a Ember, aos poucos, gradativamente, vai começar a consumir a energia dela. Então a habilidade passa a ser uma habilidade que consome energia por segundo. Porém, você pode parar com isso, diminuir isso de duas formas. Ou você desativa a habilidade, apertando 2 novamente, e ela vai desligar. Ou você pode estar também utilizando a sua habilidade 3. Porque a sua habilidade 3, que a gente já vai explicar o efeito dela com mais detalhes, ela esfria a Ember. Então você pode estar diminuindo o nível da sua bateria, tá? O nível dessa bateria de fogo, ela é importante para dois motivos. Primeiro, que você atinge 90% de redução de dano, e isso acaba sendo muito útil. Você pode acabar tancando legal com a Ember em certos pontos, né? Certos aspectos. E também é interessante porque quanto maior o nível da bateria da Immolation, maior são os danos das habilidades. Maior é o dano da sua 1, maior é o dano e também o efeito da sua 3, que a gente vai explicar já já, mas vocês já tomaram um spoiler do que a 3 faz. E maior também é o dano da sua 4, que ela ataca com cometa nos bichos, que também a gente já vai explicar, beleza? Então, a habilidade 2 é importante você sempre manter ela ativa. É uma habilidade muito importante da Warframe Ember. E você também é importante você controlar ela, você controlar o gasto energético dela, o tanto que ela está estacando ou não, para assim você ter a possibilidade de aproveitar o Warframe ao máximo sem você ter a sua energia esgotada, beleza? Que nem acabou de acontecer. Pessoal, já a habilidade 3 da Ember, você vai
explodir e soltar um pulso de fogo. Esse pulso de fogo vai causar dano nos inimigos e também vai procar ígneo neles. E esse pulso de fogo, rapaziada, ele também remove a armadura. Ele começa por padrão ali com mais ou menos uns 50% de redução de armadura, se eu não me engano. Tanto que a gente castou ele duas vezes e a gente conseguiu reduzir a armadura dos inimigos totalmente. Porém, todavia, entretanto, você pode estar removendo a armadura dos inimigos de uma vez só, caso você esteja com a sua 2 ligada. A 2 da Ember ligada, no caso. E você espere a bateria chegar nos 90, porque quando ela chegar nos 90, você pode tirar a armadura dos inimigos com uma tacada só e queimá-los, tá? Então a 3 dela é muito importante para você remover um grave problema dos inimigos, pro caso da Ember que dá dano de ígneo neles, que é a armadura. A Ember dá dano de ígneo e colisivo, né? É dois danos que sofrem um pouco contra a armadura. Pelo menos no nível que a Ember acaba trabalhando, ele sofre um pouquinho. Então você reduz a armadura dos inimigos com a sua habilidade 3, tá bom? Além de também que a habilidade 3, ela dá um pequeno controle de grupo. Quando você invoca ela perto de, muito perto dos inimigos, você pode derrubá-los. Então ela serve para dar um pouco de controle de grupo. Em certas situações isso pode ser bem útil para você. Pessoal, por último, mas não menos importante, tem a habilidade 4 da Ember, tá? Num ângulo de visão, tipo assim, no ângulo da sua visão e no alcance determinado pela quantidade de alcance que você tem na sua build, quando você aperta 4, cometas vão cair em cima dos inimigos que você está observando. Esses cometas vão dar um dano de ígneo e também de impacto e vão deixar uma aura no inimigo que vai ficar queimando ele por um tempinho, tá? Essa aura ela escala alguns procs de ígneo, que sinceramente tá um pouquinho bugado nessa versão do jogo que eu tô jogando agora, espero que melhorem isso. E vai causando dano por segundo enquanto a tua duração estiver ali ativa. Você pode buffar o dano da sua 4 de duas formas com as mecânicas da Ember. Espalhando bastante proc com a sua 1, porque quanto mais proc melhor, porque a sua passiva vai estacar mais, que a gente já vai falar o que a passiva dela faz. Você pode estar sempre deixando a sua Immolation ativa, que é a sua habilidade 2, para que daí você tenha um aumento do dano, que quanto maior a bateria da habilidade 2 da Ember, mais dano você acaba causando com as habilidades. Então você tem dano aumentado quando você está em 90% da redução de dano. A sua 4 dá mais dano, tá? E também você pode estar utilizando a sua habilidade 3, porque daí você remove a armadura dos inimigos e você dá um dano bem mais considerável neles do que quando você estava batendo neles com a armadura. Aí sim você pode estar aproveitando o dano por segundo da habilidade 4 e queimando os inimigos propriamente, tá? Essa é a ultimate da nossa Emberzita. Outra coisa bastante importante que eu esqueci de falar sobre a habilidade 3, pessoal, é que a habilidade 3 ela tem o seu consumo energético diminuído quando você está superaquecido com a 2. Então, por exemplo, se eu ficar estacando aqui o inimigo e ficar batendo nos inimigos aqui e pegar 90% e eu conjurar a habilidade 3, eu vou gastar menos energia do que se eu conjurar ela em uma situação que eu não tô superaquecido, ó. Eu gasto bem mais energia. Então, sempre tente usar a sua 3 quando você tá superaquecido, que daí você diminui consideravelmente o gasto da habilidade, tá bom? Agora, pessoal, outra coisa importante sobre a Ember, sua passiva. Ela vai ganhar 5% de força da habilidade para cada inimigo dentro de um raio de 50 metros dela que esteja sendo infligido por um efeito de status ígneo. Então, você tem várias habilidades da Ember que vão procar ígneo nos inimigos e a passiva dela vai estacar a força do Warframe com esse ígneo, beleza? E a força vai ser muito útil para você dar muito mais dano. Bom, galera, agora falando sobre a build que a gente está utilizando na Ember neste vídeo em específico, tá? Lembrando que eu não estou usando Helmive, não estou usando Cristal, é uma build para o Warframe ser usado in natura, digamos assim. E a gente acaba começando aqui trocando a aura, porque tá com Steel Shard e isso não faz sentido nenhum. Eu recomendo para vocês que vocês usem auras como Growing Power, que é muito benéfica para ela. Pode ser também um Dreamer's Bond ou alguma coisa do tipo, tá? Eu acho que eu tava com Steel Shard porque eu tava jogando de melee com a Ember um tempinho atrás. Mas a menos que você vá jogar, tipo assim, ah, vou jogar de pistola com a Ember, jogar de pistol amp, daí, ah, vou jogar de melee, pode jogar de Steel Shard. Eu recomendo que vocês acabem usando o Growing Power pra você ter um pouquinho de força a mais ali, beleza? Agora, falando sobre os mods, pessoal, a Ember é um Warframe que ela escala bacana com um pouquinho de alcance, não precisa ser uma quantidade absurda, mas ela escala bem um pouco com um pouco de alcance,
Porque daí a sua 3 pega numa área maior, a sua 4 tem um ângulo maior para ser ativa também, tá? Então é interessante você usar um pouco de alcance nela, não precisa ser muito. Então por isso a gente está aqui com 160%, usando só o Kunin Drift com o Strash. Se você quiser usar só o Strash, aqui no lugar do Kunin Drift, que é o Exarius que a gente está usando com alcance, você pode estar usando Prime Sur Footage. Mas eu não estou usando nesse caso em específico, eu vou estar usando o mod Healing Flame, tá? Falando nele, nessa build em específico, a gente está com 160 de alcance e também estamos com força de habilidade. Força de habilidade é essa que é bem importante para os danos da 4, que é bem importante para os buffs da 3, que é bem importante para a redução de dano da 2. Você precisa de pelo menos um pouco de força para você conseguir atingir o 90% de redução de dano, que é bem importante para o dano aqui da 1. Então é bom você colocar um pouco de força na tua Ember. Agora, a questão fica, rapaziada, que se você conseguir equilibrar a energia do seu boneco, aí você pode estar usando uma build com Blind Rage, colocando uma quantidade bem grande de força. Aqui a gente está usando Blind Rage, estamos usando também o mod Growing Power aqui, né, que a gente tinha falado, estamos usando Argor Secrets e também, galera, a gente está usando Precision Intensify. Então a gente tem aqui 223% de força para todas as habilidades. E o mod Precision Intensify, ele é um mod que ele dá 90% de força, mas é somente para habilidade 4. Então a gente está bufando aqui a nossa teammate, né, os nossos cometas, com 90% de força de habilidade desse mod. Então, se você tiver acesso a mods como, por exemplo, o Exothermic, que é uma das ampliações que a gente está usando nessa build, que é o efeito dela é que cada inimigo que é atingido e eliminado pela habilidade 4, inimigos eliminados que estão sendo afetados pela habilidade 4, eles vão ter uma chance de 15% de dropar um orb de energia, o que aumenta significativamente a quantidade de energia que aparece no mapa. Então o Exothermic é muito bom para você equilibrar a energia da Ember, tá? Então eu gosto de usar bastante ele, principalmente porque minha build tem Blind Rage. E também o arcano Energização, que ele sempre é muito bom para você manter energia. Se você tiver esse tipo de recurso, aí você pode estar usando Blind Rage. Caso não, por favor, toma cuidado para jogar com Ember com Blind Rage, porque você pode estar sofrendo com energia, tá? E esse Warframe você casta muita habilidade mesmo. Você está toda hora apertando o botão de habilidade. Nesse caso, você pode acabar tendo problemas, sérios problemas, para jogar. Então, por favor, pessoal que está começando no jogo aí, ou que não tem costume, toma cuidado com o Blind Rage. Outro. A ampliação que a gente está utilizando nessa build é o Healing Flame, que é a ampliação para a habilidade 3 dela. A 3 dela, além de remover a armadura dos inimigos, agora ela também vai fazer dois efeitos adicionais. Ela vai curar a Ember, uma cura que escala com a sua força de habilidade, e também vai fornecer para a gente guarda reforçada, que para quem não sabe, é aquela vida esverdeada, que não é afetada por armadura nem nada, mas te deixa imune a controle de grupo e também a efeitos de status, tá? Então você pode estar utilizando a guarda reforçada, o que é muito bom. Mas eu acho que essa parte do efeito de status eu posso estar equivocado, rapaziada. Eu. Pelo menos aqui na HUD, né? Agora que eu vi ali o textinho, só tá falando da imunidade derrubada. Então a parte dos chances de status é isso. Vocês dão uma perdoada, dão uma ignorada, porque, sei lá, talvez eu esteja enganado. Mas aqui, ó, a gente pode passar o mouse na Healing Flame, na Fire Blast, né? E daí vai ter ali agora o pedaço da Healing Flame, que mostra que a gente vai ganhar vida e também vai ganhar guarda reforçada quando a gente atinge inimigos com habilidade 3. E você vai atingir inimigos com habilidade 3, muitos inimigos. Outro mod que eu recomendo bastante vocês colocarem na Ember, pessoal, é o Archon Vitality. Por quê? Porque esse mod vai te dar um pouquinho de vida, o que torna mais fácil de jogar com ela, mais confortável no caso. Isso para modos de jogo casual, tá? Ela não vai tancar level cap só porque você colocou um pouquinho de vida. Mas o efeito secundário desse mod, que é o mais interessante para Ember nesse caso, ele faz com que os efeitos de status ígneos que você procar com as suas habilidades sejam procados duas vezes. Então, por exemplo, se era para mim acertar o inimigo e aparecer um status ígneo na cabeça dele, vai aparecer dois. Então você consegue meio que dobrar o teu dano de procs, porque você tem aqui um mod que está duplicando eles, tá? E é claro, Prime de Flow para reserva energética. Estamos usando também aqui o Arcano Ampliação e Chuva, que vai me dar força de habilidade conforme eu vou conseguindo eliminações. Você pode substituir e colocar outra coisa do seu agrado. Mas eu gosto de bastante força no Warframe, então Ampliação e Chuva acaba encaixando legal. Você Bom, pode passar pessoal, de estamos novo. aqui no Void para jogar um pouco com a Ember e mostrar ela em game para vocês, tá? Eu vou começar
dando uma lutadinha e matando os inimigos com a minha arma mesmo. Isso porque, rapaziada, a Ember, ela é um Warframe que ela é bem poderoso. Ela tem muita redução de dano, ela tem uma alta capacidade de controle de grupo por causa do Igneo todo que ela proca. E tipo, ela nem de longe é um Warframe ruim, não, muito pelo contrário. Só que o que acontece? Ela fica melhor quando você joga em conjunto com as suas armas. Por exemplo, vai ter muitas vezes que vai ter uma horda muito grande e tal, não sei o quê. E se você tiver num level de Steel Path, talvez você não tenha energia o suficiente para ficar combando essas hordas, atacando um monte de habilidade e matando eles com muita facilidade. Então é bom você ter uma arma para, por exemplo, você apertar 4, combar essa horda, matar os bichos e ter a possibilidade de pegar um orbe de energia, por exemplo. Entende o que eu digo? Então, tipo, ela é um Warframe muito potente, tanto que agora a gente vai ficar aqui quietinho um pouco. Deixar os bichos acumular. E a gente vai estar causando dano, tipo, ela é forte nesse sentido. Mas é bacana de você tomar esse cuidado. De não achar que... ela é um Warframe muito nuke, tá ligado? E acabar criando uma expectativa e tentando jogar... com ela muito crua, muito sozinha. Ó, vocês podem ver que ela consegue matar as hordas. A gente consegue com relativamente... uma relativa tranquilidade matar as hordas que estão chegando. Mas tu tem que estar ciente. Tu tem que estar ciente aí do... umas pequenas limitações. Vocês podem ver que o gasto energético está bem melhor do que era antigamente. Pra quem não sabe, algumas das mudanças que tiveram na Ember, não vou citar todas, porque sinceramente nem eu tenho certeza, mas algumas das mudanças, a 4 dela foi um pouco reformulada, ela tá procando o Igneo melhor do que ela procava antes, ela não espalhava o Igneo, ela só batia e pronto. A 1 dela tá com dano aumentado também, e a sua janela de combo tá melhor. E a sua 3 agora, o gasto energético que você consegue economizar quando você ulta com o... quando você usa a 3 com ela, com energia, com a bateria superaquecida, né? Tá melhor também. Então, tipo, foram umas pequenas mudanças, bem sutis, na verdade. Não foi um rework, propriamente dito, que mudou o Warframe totalmente. Mas que realmente deu uma revitalizada. Tá bem mais gostoso jogar de Ember. Ó, vocês podem ver aqui, por exemplo, num mapa desse que eu consigo controlar muito bem a direção que os inimigos estão chegando... consigo sempre estar gastando as habilidades e acertando a ordem inteira, é bem de boa de jogar. Tipo, bem de boa mesmo. Pode ficar só tacando o cometa na cabeça da galera e esperando os proc de Igneo matando. E se eu faltar energia, eu só dou um salto bala ali no meio e eu com certeza vou estar adquirindo alguns orbs. Então é bem tranquilo. É claro que você não vai conseguir escalar esse dano por uma quantidade infinita de tempo. Por isso que eu falo das armas, né? Mas ainda ela tá muito boa mesmo. Pra você tá jogando. Porque mesmo se você não conseguir matar o mob com o cometa, você vai aplicar igno nele, você vai dar dano nele, e você pode muito bem tirar a armadura dele e daí completar com alguma outra coisa. Ela também tira a armadura da Quality, né? Ela também tira a armadura da Quality. E quando você tira a armadura do acólito, dá pra matar o acólito só com a habilidade. Você consegue deixar lá a 4 procando nele? E daí é só esperar um pouco. É, galera, vocês estão vendo que a gente está controlando bem tanto o sistema de vida, porque a gente está adquirindo abates rapidamente, como a gente conseguiu lidar com o acólito, como a gente tem muita guarda reforçada na Ember. Então é um Warframe aí que tá joia de jogar e eu espero que vocês tenham gostado do teste. Estamos indo agora para o encerramento do nosso vídeo. Bom, galera, esse foi o vídeo Warframe de AZ novo da Ember Prime e eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que ele tenha sido útil para vocês de alguma forma.
Lembrando que se ele foi, não esquece de deixar aquele like, se inscreve no canal, compartilha o vídeo com os amigos para ajudar a comunidade a crescer. Gostaria de lembrá-los também que eu faço streams na Twitch. Então, se você quiser ver uma live ao vivo, conversar com a gente, me conhecer um pouco melhor, ver a gente jogando Warframe ou outras coisas, ou tirar suas dúvidas, cola na stream que você vai ser muito bem-vindo. Valeu por assistir esse vídeo até aqui, viu? Fui!